Bom dia a todos, sou o professor Lucas Riga, estou aqui para apresentar a 24ª edição do nosso ProJan News. Na edição dessa semana, escolhi um tema muito importante para nós praticantes de arte marcial. Vamos falar um pouquinho sobre Budô. Se você pratica Karatê Do ou qualquer outra arte marcial, você também é um praticante de Budô. Budô é o caminho do guerreiro, é a filosofia que nós seguimos. Do significa caminho, no caso, Karatê Do é o caminho das mãos vazias. Vamos assistir a este vídeo sobre Budô? Você explicar um pouquinho o que é o Budô e por que ele faz parte desse contexto. O Budô é um conceito que é originário lá da época dos samurais. Os samurais, quando viveram no Japão, mais ou menos entre o século 13 e 19, eles criaram um código de conduta chamado Bushido, o código samurai. Ele tinha como objetivo fazer os samurais poderem enfrentar o seu dia a dia, os desafios do dia a dia. Basicamente, durante o período em que eles viveram lá no Japão, nós podemos dividir esse período em duas fases. Uma fase em que havia conflitos, guerras no Japão, e outra fase de paz. Durante a época dos conflitos, das guerras, os samurais se preparavam de uma forma muito disciplinada, muito focada, para que eles pudessem proteger os seus senhores, proteger a sociedade da qual eles faziam parte. E este código de conduta criado por eles ajudava para que eles conseguissem ter esse foco e se tornar grandes guerreiros. Alguns dos conceitos que faziam parte desse código eram como justiça, lealdade, honra, respeito. Tudo isso fazia com que cada guerreiro se tornasse um samurai reconhecido pela sociedade como sendo alguém muito importante, com alguém inclusive com uma escala hierárquica da sociedade muito avançada. Com o passar dos anos, o período de paz veio ao Japão, chamado período Edo, ou a partir do shogunato Tokugawa. O Japão não tinha mais a necessidade de, aliás, perdão, os guerreiros não tinham mais a necessidade de treinar para as guerras, era um período de paz. Porém, todos os princípios e técnicas utilizadas para a guerra passaram a ser utilizadas agora como forma de competição, com o objetivo principal de trabalhar o corpo das pessoas, e os princípios morais e éticos que o Bushido trouxe para os samurais foram convertidos para o que a gente chama hoje de Budô. A expressão shi no japonês é uma expressão que remete a algumas coisas negativas, às vezes inclusive à morte. Por essa razão, o shi foi tirado da expressão e ele passou a ser apenas budo, que nós podemos traduzir literalmente como caminho do guerreiro. Esses princípios passaram a ser utilizados tecnicamente por meio de artes marciais, de lutas, que nós conhecemos hoje, as artes marciais modernas, como karatê, judô e o aikido, por exemplo. Por meio desse conceito técnico, por meio dessas lutas, dessas artes marciais, dessa prática principalmente, o budô passa a ser aplicado. Obrigado por assistir. Estudem e treinem bastante. Cuidem bem de sua saúde. Um abraço e até a próxima. Tchau! Bye.